Ontem eu recebi muita mensagem de solidariedade por causa de um tormento pessoal que a gente passa com o meu neto Henrique. E aí muita gente viu o meu diretor querido e equipe falando: ô Nico, mas que tristeza, né, rapaz? Você falando lá da enfermidade do seu neto e dá aquela notícia dos maus tratos contra um bebê. Ô gente, uma denúncia de maus tratos contra uma bebê de 1 ano e 2 meses foi registrada em Teoflotone. O caso, a edição chamou de estranho, né? Celso Salles escreveu ontem, né? Não foi? O caso estranho não, o caso absurdo. Foi a mãe da menina deixar a criança com o ex-companheiro, contra quem ela tem uma medida protetiva para viajar com urgência, olha só. Tem uma medida protetiva. Vou deixar a criança... A polícia está à procura do homem suspeito queimar o rosto da filha dele. Quem fez as imagens é o Vitor Cui, papai da Larinha. E tá ele aí, vovô Fantoni Pesso na reportagem. Pode balançar. O casal mora no bairro Frei Dimas, em Teoflotone. A mãe da bebê, de 1 ano e 2 meses, chegou à delegacia escoltada pela PM. Ela deixou a filha com o ex-companheiro para fazer uma viagem. Eu dei a menina para ele cuidar. Confiei nele, ele falou que ia ficar com a menina e eu deixei com ele. Segundo a mulher, ao procurar a filha, foi informada que o pai foi para um show. Ela encontrou a filha ferida. O que aconteceu? Ele não falou, não. Mas como é que tá a bebê? Tá bem. Muito machucada? Tá. Não tá comendo. Principalmente o rosto e a boca? Principalmente o rosto e a boca. Foi ferro mesmo? Não, como, só toma água e leite. Foi ferro de passar roupa? Até então não falaram, né? Só suspeita. Ao ser acionada, a PM registrou os maus tratos à bebê. O suspeito está desaparecido, segundo o militar. No dia 28, na quinta-feira, ela teria que fazer uma viagem e teria deixado sua filha de 1 ano e 2 meses com o pai da criança, né? O pai que mora com ela, né? Segundo informações passadas por ela, há 3 meses residem na mesmo local. E que após ela retornar dessa viagem, no dia 30, ela teve informações que o indivíduo, né, o pai da criança, havia saído por um evento denominado Teofolia, e ela chegou na residência e deparou com esse indivíduo dormindo e a criança apresentando queimaduras na face, né, no rosto, e também no pescoço. A polícia diz que a mulher tem uma medida protetiva por conta das agressões do companheiro. Por isso, ela é acompanhada pela Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica da PM. De imediato, a Polícia Militar deslocou a residência do indivíduo, do possível autor, no intuito de efetuar a prisão, só que, no entanto, o indivíduo já não se encontrava no local. E as diligências estão sendo realizadas pela Polícia Militar junto com a Polícia Civil, Ministério Público, no intuito aí de uma medida protetiva com relação à criança. A mãe já possui a medida protetiva e é acompanhada por nossa equipe de PPVD há algum tempo. E mesmo tendo medida protetiva contra o companheiro, entregou a filha para fazer a viagem. Confiei nele, ele falou que ia ficar com a menina e eu deixei com ele. A Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher instaurou um inquérito para apurar a responsabilidade. O que a polícia quer saber é se o pai é responsável pelos ferimentos na criança ou se ele deixou ela com outra pessoa. Nós recebemos esse registro aí de que essa criança deu entrada na UPA em Santa Rosália, levada pela mãe, e que teria passado alguns dias em companhia do pai. E lá ela deu entrada com queimadura no rosto, alguns ferimentos de boca, palato, garganta e outras marcas pelo corpo. E aí nós instauramos o procedimento para verificação dessas lesões, quem a produziu, se essa criança ficou em algum momento em cuidados de outra pessoa além do pai. O relacionamento do casal era instável, segundo a delegada. O homem era agressivo com a mulher. Ainda segundo a policial, o pai da bebê, que está desaparecido, tem vasta ficha de crimes em Teoflotone. Ele possui passagens por lesão corporal contra esta mãe. Também passagem por tráfico de drogas, foi autuado em flagrante no último dia 10 de setembro e foi liberado pela custódia. Então ele já tem antecedentes criminais e nós estamos agora verificando onde ele se encontra,
qual foi toda a dinâmica do evento, desde quando essa criança chegou à companhia dele, como foram esses ferimentos produzidos e a responsabilização do autor aí, que é o principal suspeito até agora, o pai da criança. Normalmente, quando termina de exibir a reportagem, a equipe espera, né? O comentário do apresentador e quem está em casa também. Mas basta você ler essa frase que a nossa edição colocou aí, ó. Primeiro que ainda está sendo procurado, né? Pai, é isso mesmo que você leu, não tem nada errado aí. Panterinha não erra, não. Pai suspeito de maus tratos e agressão a bebê de 1 ano e 2 meses. Eu vou comentar o quê? Eu vou falar o quê pra você de casa? Deixar você mesmo ficar pensando aí o que é que passa na cabeça de uma pessoa dessa, se uma pessoa dessa não padece de algum mal maior, né? Não sei, alguma perturbação. Porque criança é um anjo, gente. A pessoa que faz a maldade contra uma criança, contra idoso e contra animal, se você puder ficar bem longe dela, pode ficar. É, porque não costuma prestar, não. Meu Deus eterno.